Love rap, baby, baba, Kelly Slater, não surfa se a onda acabar. Checa seu correio, quem mais junte, veio, essa, tô com os pente cheio, nessa. Suas palavras farsas de né, cara, passa bingo. Peguei sua trapaça na casa do flow dos gringos. Olha como eu gingo, por isso eles dobram a aposta. Responsa imposta, aqui em Trampi não posta bosta. Tá ligado? Agradecendo cada um que tá aqui presente, do começo ao fim, participou dessa roda. Agradecer a presença da página MC Nacional que tá aqui hoje, representante. E parabenizar pelos 100 mil seguidores, tá ligado? Tô usando a peita aí pra ajudar o mano. E dá uma salva de palmas pra todo corre aí, mano. Fortalecimento de rua. E vamos que vamos, família. Aqui, mano, nós se desgasta 10 vezes mais, tá ligado? Nós não temos microfone, nós pede a colaboração de vocês. Então, mano, satisfação a todo mundo que colaborou. E vamos emitir a vibe sincera nessa última batalha, certo? Vamos que vamos. E aí, Yuri, puxa aí, pô, tô cansado pra caralho. Vamos! Vem na vibe do Indy, vem na vibe do Indy, vem na vibe do Indy, ó. Uou, uou! Aí, família, ó. Aí. Se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, gritei hippie! Hop! Hip! Hop! Como eu amo essa cultura, gritei hippie! Hop! Hippie! Hop! Satisfação, certo? Aí, ó. Aê! Aê, CH, vou te bater perante a plateia, CH. Só que na mente não pausa ideia. É desse jeito que eu faço RAP, não pausa ideia. Cê perde pra mim e também pro LC. Aê, LC de helicóptero. Eu acho que isso cê não capturou. Que eu faço freestyle preto aqui já fez. Cê se perdeu, meu mano, que eu te quebro, é minha vez, ó. É poesia, Sérgio Vaz. Cê não entende, mano, que aqui cê não foi sagaz. Por isso eu fiz o freestyle que eu sou mais capaz. Eu mostrei que eu sou muito mais pesado e já te deixei pra trás. Oh! E aí, CH? Segura o B.A. Segura o B.A. Segura o B.A. Segura o B.A. Vem na vibe geral. Uou, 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 uou. Aê, aê, aê. É hoje, você vai se perder. Abriu a sua boca, falou que vai me matar. Cê sabe que eu idealizo, sou igual massa de pedreira. Cê bate na base e eu me fortifico. Coisa que você nunca vai conhecer. Cê sabe que agora eu digo pra você. Cê falar que eu fico pra trás, demorou, rapá. Depende do ponto de vista da onde você quer chegar. Aê, eu vou te contrariando. Cê sabe também que agora vou te mostrando. Cê fala que vai me bater, fala que é poesia. Cala sua boca, é agressão, você é hipocrisia. Ei, deixa eu te falar a parada. Por isso você não passa de uma vaca. Enquanto você vem querer cobra na porrada, CH, mantém a calma, vai na ira e cafiada. Vamos lá, vamos lá. Barulho para as rimas do preto. CH. 1-0 CH. Terminou o começo, meu filho. Demorou, demorou, calma o coração. Se bem que tem edição ali, ele corta e volta no mesmo tempo, tá ligado? Respira isso, carinha. Vamos lá? Vamos lá. Geral, família, vamos lá. Isso é final, CH vai te mostrar que tem todo o potencial. Eu perdi a outra final por causa da emoção. Agora eu não perco, é hora da redenção. Coisa que você não conhece, CH já mostra que você faz sua prece. Sabe por quê? Você é um vagabundo. Eu perdi, voltei igual pro silício do ódio quebrando tudo. Você não passa de um babaca. Por isso agora você nunca vai ser meu parça. E nessa missão, sei que você falha. CH vem igual barco na sua vida quebrando as taças. Ei, pra você não vou perder. Cê sabe que agora eu vou convencer. Cê sabe por quê, irmão? Cê não tem noção. Rimo no BPM guiado pelo meu coração. Sabe por quê? Você não é um momento. Sou um guerreiro letrado, armado de conhecimento. Segura o B.A. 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 Uou, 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 uou. Cê falou que eu vou me perder, eu vou descontar. Eu tô perdido como diz Cartola, eu preciso me encontrar. Aê, assim que eu faço, mané, é bem assim. É que nem Cartola, eu provo que as rosas falam sim. Aê, cê falou aqui, até de taça. Eu provo que na minha frente cê fracassa. É taça, eu rimo no caminho. Espero que cê cale, se eu melhoro com o tempo, é tipo vinho. Aê, por isso que eu fiz aqui.
essa conteia. É vinho com essas uma merda, cê não venha. Aê, por isso que eu faço, sou verdadeiro. Cê fala de barca, fechando com o navio negreiro. Aê, falada na ria. Hoje eu tô no meu porto e você é MC Galinha. Por isso que agora pagou de sapo, MC Galinha. É por isso que só fica no papo. Sem voz. Ele corta essa parte no 3. Um, dois, três. Não, fica muito trouxa, não. Corta tudo, corta tudo. Bota sem voz. Parece que tô fraco. Família, último round da noite. Prestem atenção nas rimas, nas respostas e nas construções. Demorou? Demorou? Fechou? Geral, com a mão pra cima, que essa é a última. Na vibe do Majin Buu, quem não tiver cama pro alto... Tá com o dedo no... Não. Vai, essa aqui é pra terminar mesmo. E é... Vocês já sabem de que é, ó. Não é pra lembrar do Moita não, hein. Até porque hoje o seu nível aqui está a ver navio. É desse jeito que eu vou somar. Aê, barco, hoje cê afunda, pois sabe que eu sou o mar. Demorou, cê fala que eu vou afundar. Cê sabe que agora eu vou te mostrar. Cê vai me afundar, mas agora você paga pau. Me afunda, eu fico caro como se fosse o pré-sal. Como se fosse... Aê. Como se fosse o pré-sal, vagabundo. Cê pode afundar, mas nunca trouxe rap profundo. Aê, por isso agora você para. Eu te mando profundo e cê conhece a Samara. Com certeza você é um animal. Nunca vou ser profundo com um sertão superficial. Ei, se fala no momento. Te ganho com lírica e também conhecimento. Desculpa, CH, hoje você é só vice. Não sou superficial. Minha emoção ultrapassa sua superfície. Aê, por isso que eu te quero, você sabe os versos sem vice. Ultrapassou a minha superfície. Você falou que também agora eu vou ser vice. Mas eu te mostro minha habilidade. Você fica os pés no chão, agradeço a Deus e a gravidade. Aê, a gravidade? Ô seu cuzão, hoje eu desliguei ela, pois tem a lua em minhas mãos. Aê, você vai ser vice, isso não é conversa. É uma pena que na batalha hoje o vice não versa. Com certeza, você fica na sua. Mundo da lua, me chama até de Cazuza. Ei, tenta entender, domino esse mundo. Me chame de MPB. Vamos pra essa batalha! Família! Essa é a última votação. Abraço. Certo, última votação. Obrigado a quem ficou até o final, certo? Demorou? Certo? É a última votação. Chegar em casa, não lembro o que eu falei. Dá um abraço na quem você mais ama. Mas vota consciência, fechou? Vamos lá! Essa vai ser fora, que os dois não ganhou ainda, né, Bob? Os dois não ganhou ainda, hein? Vai ser inédito, hein? CH ganhou de vocês? Então só CH ganhou, chapei. Muito barulho para as rimas do Preto! CH! Preto! CH! Mãos preto, mão. Mãos do preto aqui do... Ah, isso. Mãos, deixa. Já vou contar, eu tô nem aí. Pode deixar, meu bro. Precisa baixar, não. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, 19, 20. Certo? 20 mãos para preto. Mãos para CH. 20 mãos preto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. De você, eu apanhei também. Parabéns, cara. Parabéns, pessoal. Parabéns. Deixa eu ver se você viu, mano. Merece, sabe se você. Parabéns, cara. Que maluco, você vai tirar sobe depois, hein, louco. Preto. Caralho, você sabe o que você faz. Eu só queria dar um geral, mano.